Fala pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês uma classe de bar, ela que tá muito, muito forte aí no Warzone, uma arma que tá deletando geral, ela tá muito quebrada, porque não só o dano e o alcance dela é muito alto, mas principalmente o seu controle de recuo, que faz com que ela fique zero recuo. Realmente é uma arma muito precisa e muito, muito forte. Mas antes de começar o vídeo, já vai deixando aquele like e se inscrevendo se ainda não for inscrito, ou se esse é o seu primeiro vídeo, seja muito bem-vindo. Aqui nesse canal a gente traz melhores dicas e classes de todas as armas do Warzone, então se você curte esse tipo de conteúdo, já vai se inscrevendo para não perder nenhum vídeo novo como esse. Então vamos começar aí com a classe de bar, que como eu disse, tá muito, muito forte, principalmente se você for preciso acertar bastante headshots, que não é difícil com essa arma, que como eu disse, o recuo dela é muito fácil de controlar mesmo, até a longas distâncias, principalmente se você apoiar, ela vira um laser, realmente ela é muito, muito precisa, e se você acertar headshots, é uma arma que deleta a praticamente qualquer distância, realmente não tem nem tempo de reação do inimigo, porque ela tá muito, muito forte. Então, vamos começar primeiro aí com a boca, que eu tô utilizando o silenciador MX, que vai te entregar não só precisão, mas também te ocultar aí do minimapa, né? E como a gente sabe, a precisão nas armas do Vanguard é bem importante, principalmente a longas distâncias, para as balas ir certinho ali onde você tá mirando, então esse silenciador aí é muito bom. Já no cano, a gente vai utilizar o CGC 30 polegadas XL, que não só vai te entregar um controle e precisão de recuo muito bom, mas também uma resistência de recuo, então praticamente ela que vai influenciar demais aí no recuo dessa arma. Esse cano aqui é perfeito para ela, porque vocês vão ver que ela fica muito, muito precisa. Então praticamente hoje é o melhor cano aqui para essa bar focada para médias e longas. Já na lente, eu tô utilizando aí a G16 2.5X, ela que vai auxiliar bastante também aí na precisão a longas distâncias. Eu curto bastante utilizar a mira SVT, só que infelizmente ela tá muito bugada, cara. Eu testei lá na live e essa mira SVT, ela, eu curto bastante porque ela é 3x, né? Ela é bem semelhante à VLK do MW, ou até mesmo a Axel Arms do Cold War. Só que ela tá muito bugada, ela, você vai mirar, a mira meio que some, e, cara, tá muito bugada. Então eu preferi utilizar mesmo a G16, que tá muito boa, tá dando uma precisão também bem bacana pra ela. Já na coronha, tô utilizando o Charlotte WR, ele que vai te acrescentar não só mais precisão, mas também recuo, né, resistência de recuo, controle de recuo, estabilidade de mira. Então é a melhor coronha aí para longas distâncias e também vai auxiliar demais no recuo. Já nas vantagens, vamos utilizar em mãos leves para recarregar mais rápido, o totalmente carregado já para vir com bastante munição desde quando você pega a caixa. Isso ajuda bastante, principalmente quando você volta do gulag ou quando você volta aí da ressurgência, você não precisa ficar luteando ou pedindo aí munição para os amigos, já vem aí totalmente carregado, acaba ajudando muito. Já na empunhadura, a gente vai utilizar a empunhadura de couro, ele que vai auxiliar aí na velocidade de mira e estabilidade de mira também. Então além de auxiliar aí a longas distâncias, vai dar uma compensada na velocidade de mira, porque todos os acessórios que a gente está utilizando aqui vai auxiliar demais no controle de recuo, só que ao mesmo tempo vai tirar muito a velocidade de mira, vai ficar bem lenta. Então essa empunhadura aqui, esse cabo, né, na verdade, vai auxiliar demais para compensar essa lentidão dela. Já no carregador, a gente vai utilizar o carregador de 30 projéteis .50 BMG, ele que vai te dar muito mais dano, alcance e velocidade de projétil. Então é também um carregador muito, muito bom, é ele que vai dar o dano real aí para a bar. Ela vai atirar um pouco mais lento, mas cara, é um dano absurdo, realmente, se pegar headshot é, cara, se pegar no olho é um perigo, realmente é muito, muito boa. Já na munição, a gente vai utilizar aí também a alongada para favorecer ainda mais a longas distâncias, né, para melhorar aí a velocidade de projétil, e o acoplamento para melhorar não só o controle de recuo, mas também a precisão, mais uma vez, para auxiliar a longas distâncias. Então, cara, é uma arma muito, muito forte. Realmente, eu testei lá na live e tá muito forte. É uma arma que deleta muito, principalmente se você acertar headshots, não tem como o inimigo fazer alguma coisa, porque ele vai muito rápido embora, deleta realmente, e é muito fácil de se utilizar, por incrível que pareça. Ela é bem parecida com a Odin do Modern Warfare, só que eu acho que com mais dano e precisão absurda. Realmente é uma arma muito, muito fácil de controlar. O recuo dela é totalmente vertical, ela não vai para horizontal, para lado nenhum, então é só você puxar ali o analógico para baixo ou o mouse para baixo que você já vai ter um recuo dela muito, muito, muito fácil. E se você se apoiar, então, cara, aí é um laser mesmo. Realmente é uma arma muito forte, muito fácil de se utilizar. Então aproveitem essa classe, que eu tenho certeza que ela vai ser a próxima a ser nerfada, porque, cara, tá um absurdo, tá realmente muito, muito forte. Então é isso, espero que vocês curtam a gameplay, espero que vocês curtam aí a classe, e se curtirem, não se esqueçam de deixar aquele like e de se inscreverem se ainda não forem inscritos. Então é isso, bora ver essa arma em ação.
Deveras estranho. Cara, tem que jogar com a Sten. A Sten tá boa, molecada. Vocês já jogaram com ela? Eu não testei a Sten ainda. Mal, man. E o cara tinha... essa arma aqui é legal também, mas... essa aqui. Rico forte. Ela tira rápido. Meu pai. Pra abrir a porta aqui, o cara tá de 12. Mano, achei essa AS aqui boa, velho. Acho que o único problema dela mesmo é o recuo, né? Que ela tira bem rápido. É, só pegar a manha do recuo dela também que vai de boa. Nossa, ela é boa, velho. Corti, corti. 40%. Tá lá, moleque. Nossa, tá lá. Não tem bala. Ah, beleza. Eita, tá feio. Vou matar o cara de novo. Esse cara tá de brincadeira também, né? O cara sabe que eu tô aqui, o cara continua indo lá. O 40 tá da hora, hein? Ah, ó, o cara deu TS, eu consegui ganhar dele. Porra. Esse daqui tá... tá errado, pô. Tô ouvindo os passos dos caras aqui. Nossa, 10 horas pra puxar a mira mesmo. Puxa a arma. Tô correndo roxar lá, mas... da prisão. Mano, a barra é muito forte, velho. Mano, é um bagulho assim impressionante. Eu vou pegar minha caixa lá, velho. Ai, meu filho, anda aqui pros caras, não vai entregar minha posição, velho. Faz isso comigo, não. Tretando com esse cara lá.
aberto. Dá pra rasgar? Se puxar o paraquedas. Isso é muito louco. Fica aí, mano. Isso tá muito louco. Nossa, quebrei. Se não dá pra comprar caixa, quer dizer, Wavy, né? Vou esperar o saldão, apesar que o Wavy é 3 mil, né, no saldão. E complica. O cara vai comprar? Nossa, o cara vai comprar, o cara é god. Se o cara comprar, ele é brabo demais. E aí, meu filho? Comprou o que você tá comprando, hein? E aí, mano? Ah, o cara tá 3 horas pra comprar o ante aqui. Meu Deus. Pera aí no cantinho, eu vou pegar os amigos dele lá do outro lado, lá na caixa, né? Esse vai dar bom. Espero que dê bom. Parece que os caras tão tretando lá, hein? Posso ir pra lá ou não? Não. O bastão é pesado, hein, meu amigo. Já nerfaram o bastão, pô. Então por que levar bastão, não? Ou ainda tá forte, não tô sabendo. Nossa, tava com os caras, velho. Tá marcado com os caras aqui. Tô indo aí, molecada. Tô indo aí, segura aí. Morre não, pelo amor de Deus. Nossa, tem mais cara. Tá tudo lá, os dois grupos. Os dois últimos grupos. Ali o português correto agora. Vou puxar esse cara não, eu tô na safe aqui. Vou puxar ele não, vou esperar. Paciência é a chave. Ele conseguiu reviver os caras? Vou deixar reviver os caras aí. Acho que ele conseguiu, pelo jeito. Esses molecados estão muito secos ao pote, hein, mano. Cadê os outros caras? Não tava com eles lá? Aleatório, achei que você não ia matar o cara. Só matou porque a arma é melhor. É isso aí. Foi mal, cara. Desculpa. Desculpa, Rose.
Try Hard de Rose.